Ricardo Goulart, Everton Ribeiro, bola alta na grande área. Luan! No começo do segundo tempo, a bola veio pelo alto, passou por cima do Douglas. E o Luan escorou de primeira para acertar no ângulo, com extremo. Levantou a bola para o Vinícius Araújo, Luan passou. É boa jogada, tenta invadir a área, protegeu bem, bateu no canto. Muito bem trabalhada pelo Cruzeiro, toques de primeira. Luan protegeu bem do Clemente Rodrigues, que acertou no cantinho. Um belo gol, Cruzeiro aumenta, 2 Cruzeiro, 0 São Paulo. A diferença dos momentos das equipes, né? Sai um jogador com o Mac. Olha o contra-ataque do Cruzeiro, Martinucci pro Luan. Vem pro ataque, levou o lance, cabe mais um, tá de frente pro Rogério, é só fazer! 0 pro São Paulo! O contra-ataque mortal do Cruzeiro, Rodrigo Caio ainda tentou salvar. Mas quando a fase tá ruim para um lado e muito boa pro outro, acontece isso. A bola sobrou limpa pro Luan, ele teve calma, categoria.